Suco de luz do sol, eu aprendi com a dona Fúvia, de São Bento Sapucaí. Dia que ela me viu doente, né? Que eu tava muito fraco, descendo a escada igual um velhinho. Aí ela falou, nossa, você é um rapaz jovem, né? Tá descendo a escada desse jeito, o que acontece? Falei, ah, eu tô com um pós-Covid muito difícil, dano neurológico, etc, etc. Fraqueza física. Aí ela me ensinou, ela falou, ó, tem uma coisa que fez muito bem pra mim, que eu curei do câncer. E ela aprendeu esse suco com a Ana Branco, no Instituto Fiocruz, se não me engano. E aí, a receita que ela me ensinou, baseada no girassol, por isso que chama suco de luz do sol, é por causa do girassol. Girassol. Uhum. Porque o girassol, ele absorve muita luz do sol, muita energia solar, né? E ele armazena toda essa energia e depois quando você germina ele, que é esse processo aqui... Ah, tem que ser germinado. Germinado. Uhum. Quando você germina, ele tá no máximo soltando potencial, né, a potência maior dele para você colocar no suco. Então o suco vai 2 cenouras, 4 maçãs, 3 folhas de couve, 3 folhas de almeirão ou chicória, né, alguma coisa amarga, né, amarga, erva amarga. Vai um pepino e tudo que tem que bater no liquidificador ou passar na centrífuga lenta, não pode ser aquela rápida, né? Aquela alta velocidade, que aquilo lá desfaz, né, o nutriente que é necessário para a cura. Mas no liquidificador não desfaz? Não, porque a velocidade é bem menor. Mais lenta. Né? Bem mais lenta. É. E o ideal mesmo é a centrífuga de rosca, né, aquela lenta, que é própria para suco, ou a prensa. Uhum. Né? Que, é prensado. O pessoal que faz suco para cura faz nessas máquinas. Certo. Terapia Gerson. Né? Uhum. Então nós vamos fazer aqui um liquidificador normal, né? Porque esse aqui é doméstico mesmo. E vai água? É, não, vai só o sumo da maçã e da cenoura. É isso que vai ser a parte líquida, então. Isso, e o pepino líquida também, o pepino, né? A parte líquida desses ingredientes aí. Não vai nenhum fruto cítrico? Não. Abacaxi, nada? Não. E aí, você incorporou isso na sua dieta? Aí eu comecei a tomar... E eu fazia 4 vezes por dia, só tomava isso, não comia, só suco. Só suco? Só suco. Ela recomendou que fosse... Sim, que fosse esse tratamento para a cura ser mais rápida. Tá. Ela me falou um negócio muito interessante sobre a recuperação celular do intestino. Diz que o intestino se recupera a cada 15 dias, as células, né? Ele se refaz. Então, a cadeia de DNA, eu vou falar aqui meio leigo, tá? Tem aqueles pauzinhos, né? Ali não sabe o nome, é actina miosina. Aqueles pauzinhos da cadeia de DNA, né? São dois fiozinhos virando assim em espiral. Então, toda vez que uma célula vai morrer, ela tem que passar a informação para a próxima para dizer, ó, você tem que ser assim, né? Uma fotocópia, né? Instrução. Então, se tiver faltando algum daqueles pauzinhos, a próxima célula vai vir defeituosa. Aí ela falou que o girassol ajuda a cadeia de DNA ficar completinha. Então o intestino se refaz de forma correta. E 15 dias, em 15 dias você sente uma melhora absurda. É. A força física voltou muito rápido, em 15 dias tomando suco. Mas você ficou só 4 com exclusivo, né? E depois você... Não, foram 30 dias ao total, só a dieta líquida. Só sem comer. Com esse suco? Com suco. Uau, 30? É, a dona Fulvia ficou muito tempo mais. Caramba! Uau! E assim, você, ao contrário do que muita gente pensa, você não emagrece tanto assim. Emagrece 2, 3 quilos, né? Mas é pouco, depois estabiliza. Mas a quantidade é em relação àquilo que você tem de fome ou tem uma quantidade conforme o seu peso? Como é que nos é? Primeiros dias dá fome.
Você fica fome de outras quer comer coisas. pão, quer comer as coisas. Mas depois você vai se habituando, o suco dá saciedade, dá força, né? Você sente que tá nutrido. Bom, então a folha da couve vai inteira, com talo e tudo, imagina, né? Sim, a gente deixa aqui separado. O primeiro de tudo é a maçã, vamos botar a maçã. Tem que botar a parte líquida, né, para poder... E o que a gente usa de ferramenta para... É a cenoura. Botar a maçã lá pra dentro da lâmina. São quantas maçãs? Né? Quatro maçãs. Três, quatro. Não é a quitinomiosina. A quitinomiosina é a proteína do músculo. Ah, tá. Então falando bobagem. É. Como que é o nome daquela? Alguém vai saber aí. Alguém vai saber como que é o nome dos pauzinhos do DNA. Eu tô tentando lembrar porque são quatro, na verdade. Aí, deixa aí, os médicos aí, deixa aí pra nós. Biólogos. Os nomes. Ah, então, uma coisa interessante, você está colocando com a casca, com as sementes e com o engasto. É isso? Só o cabinho aqui que eu tiro. Ah, o cabinho você tira. Mas o resto põe tudo. O meu irmão, ele fez um tempo essa terapia Gerson aí, ele falou que dentro, na semente da maçã, ela tem um composto que as pessoas associam como veneno, mas em pequena quantidade... Vitamina B17, se eu não me engano. É que é o ácido cianídrico, acho que é. Ah, eu conheci uma senhora da Argentina, Dona Estel Baranov. Hoje ela é terapeuta, naturalista, mas ela teve câncer também. E ela curou com semente de damasco. Sim, é essa mesmo que o meu irmão usava. É. E ela trazia lá de Mendoza. Que parece uma amêndoa, né? Aquela amêndoa. Parece igualzinho a amêndoa. É. Só que amargo pra caramba. Super amargo. Começou a girar, já desliga? É. Aí agora vamos coar ele no pano. Ah, você não vai colocar as outras coisas porque senão você perde, né? Sim, é melhor ir coando por vez, assim que você tira o máximo, né, do extrato dele. Você espreme com a mão, é isso? Ou não? É. Aí tira o máximo que você... Não perder nada, né? Perder nada. Como que é o nome desse negócio aqui que raspa? Isso aí é pão duro. Pão duro. É quem não quer perder nada é pão duro. É nóis. É, pai, maçã tá real quilo, né, aqui na cidade. Vocês já plantaram maçã aqui, não? Tem maçã no quintal aí. Tem, tá pequenininha. Tá pequenininha, né? Gente, agora que eu me dei conta que eu vou tomar esse negócio. Vai. Agora. Você vai ver como é gostoso esse suco. Olha, a doutora que inventou isso aqui, ela fez, eu acho que pensando no sabor também. Porque muitas coisas que era curativa, que eu tomei outras vezes, não era gostoso. Ah, isso é gostoso, eu já sei. Tudo que você falou é gostoso. A maçã pra adocicar. Teve um dia que eu fiz um suco de açafrão, né? Ah. Aí eu dei pra um amigo tomar, ele, importa que é saudável, né? Açafrão tem um gosto meio de terra, forte mesmo. É. É, como que é um suco que vai substituir a alimentação, ele tem que ser saboroso, né? Senão, além de doente, ainda tá com coisa que não gosta, ainda é terrível. Aí pão duro no pano também. Agora o que você faz com esse bagaço? Você joga fora? Joga. Mas se quiser, dá pra fazer. Fazer alguma coisa, né? Botar na massa do bolo, né? No meio de uma torta. Numa torta, é verdade. Ou se quiser também dá pros animais. O cachorro, eles amam. Come, né? Eu dou pros meus cachorros. É, eu tô lembrando, teve uma época que eu dava pra cachorro mesmo. Não era igual esse, eu botava beterraba também. É, né? Eles gostam, misturam. Então, você aprendeu assim, você continua fazendo assim? Ela deu opções de variantes, não? Não, ela me ensinou só essa receita. Então você é fiel ao que te curou. É. Que deu certo. Sim. A única coisa que pode ser retirada é o pepino. O pepino caso pode. A pessoa não goste. Porque ele não é o mais importante, ele mais é pra acrescentar... Pra dar água, né? Mais líquido. Agora volta no copo e coloca...
Agora nós vamos colocar a cenoura. Pega mais uma cenoura. Ah, são duas cenouras? Dá pra pôr cenoura, gente, e pepino. Mas essa cenoura é enorme, né? É. Se for pequena, então é quatro cenouras. Esse aqui é a escarola, e a couve, algum desses nomes aí que conhece. Pode ser outra erva amarga, fala pra mim aqui. Serralha. Serralha. Almeirão. Também. Já fiz com almeirão. A mais gostosa é essa aí. Ô Bruno, se você bater tudo pra depois coar, fica mais difícil de apertar, é isso? Bater com todos os ingredientes. Não sei, porque meu liquidificador não dá pra botar tudo. Ah, ele não vai conseguir girar. Ele é pequeno. Talvez num grande dá. É. A dona Fulvia até tinha dado esse conselho pra mim. Ela falou, vai fazendo aos poucos, porque o liquidificador não cabe tudo. Né? E hoje, você ainda toma esse suco de vez em quando ou não? Ah, faz um tempinho que eu não tomo, viu? Então você toma quando te apetece. É. Ou quando tem todos os ingredientes. Sim. O Bruno, você estava falando então que você não emagreceu com isso, né? Não. Então pessoas que querem emagrecer, não se iludam, porque isso aí não vai funcionar, né? Como eu tava doente, eu tava já abaixo do peso. Então você ganhou peso? Não, com o suco eu não ganhei peso não. Eu perdi um pouquinho, mas fiquei estabilizado ali. Aí depois que eu fui ganhar peso, né? Ah, então, tá. Durante o tempo que você tava tomando, não ganhou peso. Uma dica aí para quem quer germinar e fazer, por exemplo, 4 sucos por dia, como eu fazia, é isso aqui, ó, cabideiro de porta. Pois é, eu tava vendo isso, eu falei, será que eu vou comentar? Aí você consegue colocar 3 junto aqui, ó. Que legal. E eu colocava assim, em diferentes horas do dia, para sempre ter germinando. Ah, você ainda vai bater agora com o girassol, né? Isso, agora é a última. O girassol tem que ser o miúdo, o graúdo, aquele de papagaio, né? Não serve por quê? Ele não é tão bom de germinação quanto o miúdo. O miúdo germina muito mais. Mais. É, o poder de germinação desse aí é maior. Você nunca ficou tentado botar um hortelã, uma erva doce? Sim. Vamos colocar. Vamos pode colocar. Pôr? Pode. Ueba! Pega uma menta. Menta? É. Então é permitido. Sim. Eu colocava assim. É. Eu acho que deixa ele mais leve, né? Parece refrescante, né? Sim, com certeza. Tá bom. O girassol eu botei pra germinar 12 horas na água. Submerso. Aí de manhã, né, eu tirei ele da água e coloquei ele deitado. Aí, ele já tá com o rostinho apontando ou não? Nesse caso aqui, quantas horas? Passou, não passou a hora suficiente, né? Então a gente não vai ver ele apontando ainda. Então não deu 12 horas, é isso que tá falando? É, olha aqui. Na ponta daqui do girassol, você vai ver um narizinho assim, ó. É isso aí que é o... Aí é o sinal de que... É a vontade de sair de dentro. É o sinal que, sim, vamos supor, 70% deles tiver com esse narizinho, é o ponto ideal. Uhum. Aqui ele já tá com o poder germinativo, já em ativo, só não tá aparecendo ainda. Tá. Mas o certo é aparecer. O certo é deixar os narizinhos aparecendo, 70% da semente. Até pra você saber que ela tá viva, né? Porque ela pode não estar viva e não... É.
Você vai pôr o mento? É bom. Grande finale. A última coada. Aqui é só o ouro. Pronto para tomar? Pronto para tomar. Uau! Chegou a hora. Aí, pessoal, vocês que pediram a receita. Tá dada. Né? Tá dada aí, ó. Façam nas suas casas. Comprovem o poder do suco da luz do sol. Suco de luz do sol. Feito com todos os ingredientes vivos para trazer vida, trazer cura. Isso aí. Olha aí. Lindo. Coisa boa não é tão na taça. Todo seu, Chico. É meu esse? É. Então você vai filmar eu, né? Vou filmar você. Oh, que privilégio, viu? Eu gosto de cheirar tudo. Eu faço igual os animais. Pelo cheiro a gente já tem uma ideia do que a gente vai encontrar pela frente. Nossa, que coisa deliciosa. Ô Bruno, eu acho que eu tô precisando disso. Acho que eu vou fazer um dia só disso. Todos nós, né? Estamos precisando de mais vitalidade. Nossa, lindo. Maravilhoso. Bruno, muito obrigado. Em nome de todas as pessoas que pediram. Valeu. Isso aqui é muito gostoso, gente. Se curar é ótimo, porque gostoso ele já é. Valeu. Na taça ou no copinho? Na taça, não. Ah, esse povo é muito chique. É. É, ele me deu na taça. Eu acho que eu preferia tomar no copo até, mas ele me deu na taça e eu aceitei, né? Toma. Opa. Eu vou no copinho. É sempre bom? É. Sempre bom, né? Sim. Vamos fazer um tintim? Vamos. A nossa saúde e a de todos nossa, que sim. Tomarem o suco da luz de do sol. Todos estão precisando de cura aí. É. Amém, amém. Obrigado, Bruno.